Arribat a Barcelona, nois! Em catalão e tudo, hein? Olá pessoal, bem, estamos aqui então no primeiro dia da apresentação da nova Crux. Fizemos aqui um grupo de pessoal uma primeira volta para nos habituarmos à bicicleta, para depois amanhã irmos com as bicicletas com a medida correta, etc., para testar a bicicleta em ambiente competitivo, numa prova. Pá, primeiras sensações com a bicicleta, fizemos aqui uma volta de cerca de uns 30 km. Resumindo, estamos a falar de uma bicicleta na linha de uma bicicleta agressiva de ciclocross. A diferença é que nas descidas nota-se uma bicicleta um pouco mais estável do que uma bicicleta de ciclocross. Portanto, digamos que é uma bicicleta que se vai situar ali em termos de geometria entre uma Diverge e a antiga Crux, por exemplo. Primeiro contacto com a bicicleta está feito. Amanhã é no aço. Vamos ver então o que é que isto vale quando carregarmos a sério. Enfilarem les gavarres per trepitjar l'Empordanet, un dels paradisos d'aquest esport! Bem, pessoal, 3 minuts per a saída. Já não meto um dorsal há mais de 2 anos. Calminha, que é para não me esbardalhar já no início. Portanto, vamos lá ver o que é que isto vale. Aguento ou não aguento, é num aço até partir. A les portes del paraís, estem a punt de gaudir del nostre esport en el seu màxim exponent.
bem pessoal, isto tem 1100 metros de acumulado. Os 1100 metros de acumulado só nos primeiros 21 km. Só para verem, média pulsação 160. Tenho aqui com um companheiro aqui de Espanha e pronto, aqui conviver mais pouco, respirar. Só para vocês verem o nível da coisa, Girona, na zona de Girona, há muito ciclista do World Tour aqui a viver. Havia muito ciclista da Bike Exchange, da AF Education First, da Legend. Depois no final eu mostro-vos, mas muita prosada aqui neste tipo de prova já. Bora! Bom pessoal, eu não carreguei o track porque o meu GPS tem pouca bateria e ia ficar sem bateria menos nada, mas todos estes espanhóis, franceses, americanos têm todos o track e está tudo igual a mim. Já experimentámos uma série de caminhos e não dá nenhum certo. Bom, eu estou à espera que eles decidam. Por onde eles decidiram, por onde eu tenho que ir. Direita ou esquerda? Bom pessoal, a subir tudo bem, a descer dois furos, meti uma câmara da arminha e já me tiveram que emprestar outra. E agora pessoal, o track manda passar aqui em frente, só que aqui em frente acontece que ao domingo parece cá feira.
Bom pessoal, chegámos então ao fim, aqui com alguns percalços, alguns azares, que acontece, é normal neste tipo de provas de BTT, gravel, etc. Além de andar atrás dos outros que eles aqui faziam a navegação, porque eu não carreguei o Track GPS, que o meu GPS tem pouca bateria, mas também depois tive dois furos, acabou por ser um bocadinho mais chato por causa disso, mas era uma zona do percurso muito exigente, com muita pedra, e a descer uma pessoa embala e acaba por vezes isso acontecer. Depois na segunda parte, a partir do quilómetro 40, já era gravel a sério, estrada mesmo de gravilha, mais plana, sem tanta pedra, e então aí foi muito mais divertido, também apreciar a paisagem, isto aqui é lindo. Mas então vamos ao que interessa e aquilo para o qual nós estamos aqui, falar da nova Specialized Crux. Na verdade, a primeira parte desta prova, que era um pouco mais exigente tecnicamente, com muita pedra, descidas muito pronunciadas, eu julgo que era uma prova naquela primeira parte mais para a Specialized Divers, porque a geometria é muito melhor para descer, mais estável, e depois tem o feature shock que faz ali a absorção também dos impactos das pedras, etc. Esta bicicleta, a descer, não é tão estável como a Divers, mas também não é tão nervosa como uma bicicleta de ciclocross. Na verdade, isto é uma bicicleta puramente de corrida. Não sei se pessoas menos experientes se é a opção correta para se iniciarem no gravel, porque isto é uma bicicleta realmente de corrida, ok? Qual é o verdadeiro terreno desta bicicleta? É o verdadeiro estradão de terra batida, quando não tem demasiada pedra, regos e trilhos, etc. A segunda parte desta prova era toda plana e era nesse tipo de terreno. Esta bicicleta a rolar, rola nas horas, é brutal. Basicamente foi isso que eu senti, que é uma bicicleta que rola muito bem, é uma bicicleta de corrida e na parte plana é simplesmente brutal. Muito rápida, rígida, reativa. Agora volto a dizer que é um produto que antes de se optar pela escolha temos que pensar bem aquilo que nós fazemos ou que nós queremos fazer, porque há outras opções, caso não seja a corrida, há outras opções se calhar mais viáveis. Pessoal, massagem feita, vamos ao banhinho, espero que tenham gostado e até ao próximo vídeo, vai! Faca nos dentes!